Exatamente, Michele. Thales Magno, agora sim oficializado, é atacante do Corinthians, já apareceu no BID, está liberado para entrar em campo. Então amanhã, se o Ramon quiser, ele já pode estrear pelo Corinthians, vai usar a camisa 19. Só que tem uma questão física aí, né? O papel, ele está regularizado. Se o Ramon quiser, pode estrear o Thales Magno já amanhã, nesse sábado, na Neoquímica Arena contra o Bragantino pelo Brasileirão. Partida das 21h30. O Corinthians está no mercado. O equatoriano Gonzalo Plata, do Al Saad, e o Alex Arce, da LDU, continuam em negociações com o Corinthians. A informação que a gente tem com o Corinthians continua conversando com os staffs e com os clubes desses dois jogadores, mesmo depois de ter anunciado o Thales Magno. 22 anos, reforço aí, emprestado para o timão do New York City até julho de 2025. Michele.